momento de vir da emboscada de Chancela. Eu não sei o que é isso. Eu não sei o que é isso.
you. Corre, Crono! Vai pra ficar aqui. Tá chamando quem de Júlio aqui? É. Comprei minha vida. Minha vida. Salvar aqui. Vou jogar, mas eu pulei um capítulo. Eu vou fugir daqui. Abaixei com de voz. Vou abaixar lá, mano. Nossa. Cara, é miserável, hein? É agora que a treta vai começar pra valer, hein? Ah, é? Ah, é? O que tá acontecendo? Mas na verdade essa porta não abre. Tá cortado no meio aqui. Tá? Para de piada. Idolatra. Bora. Vamos lá, tem esse inimigo aqui. Esse inimigo tá pegando. Duas poções do nada, primeiro vou aqui embaixo, a direita. Tem um caminhozinho aqui. Corre. E desse lado aqui tem que passar bem devagarzinho, bem devagarzinho. Se esse cara perceber, mete a espada nele. Aí ele fica inconsciente. Aí dá uma checada, ele tá inconsciente. Viu? Abre essa porta. Carrinho, baú. Eu tô comprando muito baú, na franquia do jogo Donkey Kong. Porque no jogo Donkey Kong você pega barris em qualquer casa, hein? E aqui na África vai aparecer um cara chamado Carcereiro. E esse inimigo também aparece lá no Medina. Tá vendo? Bom, você não para pra mim não, viu? Antes de ir ali, cara, eu vou aqui na direita. Quando tem coisa pra me pegar, né? Ali essa porta tem um inimigo chamado caveira. Uma caveira que é escrota. É claro que eu vou ficar aí pra mim. Libera ele lá no bestial. Vem. Vida de técnica. Ah, tem mais uma porta aqui no lado. Mesmo puxando a alavanca aqui. Ah, vai se danar, jogo. Bora. Técnicas disponíveis. Ah, aquele inimigo ali. Vira de costa. Vira de costa. Isso. Super poção. É super poção. Isso aí. Vira de costa, porra. Mais uma super poção antes de entrar. Ah.
Ah, não tem como não. Não tem como. Esse cara é um filho da puta. Deixa eu ver se eu consigo pegar o terceiro ali. Ah, não consegui. Ele não tava deixando. Eu tava pensando. Ah lá, vou comer aberto a porta. Que tem esse carinha aqui. Pra ajudar. Ajuda? Sim. Chama o Fritz. Ah, esse carinha que ajudou. O pai dele. Ele vai ficar lá de trus. Tem mais pra gente. Mais um. Tem dois baús. Um baú e duas cabeças. Um lado de bronze. Eu quase fugi. Porra. Nesse gameplay aqui que eu tô fazendo, que eu vou. Eu vou tentar pegar quase todos os itens possíveis, hein? Fazer toda a side quest desafio da minha jogativa. Não tem nada de cara. Não tem de cara inimigo possível. Tem de novo esse bicho aqui. Se chama Sete. Sim, só faz esse ponto que ele vira uma caveira. Ah, não. Porra, desse toque tá ruim. Aqui tem esse caminho. Secreto, que tem outro. Esse é um secreto que parece mais um túnel, sei lá. Tem esse aqui no G. E aqui tem uma espada, sabe, de prata. Eu vou equipar agora. Vou dar até um cacete. Ah, ainda bem que eu não consegui duas vezes. E aí, cara, vai fugir? Vai fugir? Vai
fugir? Então foge. O saco e que eu dei o chanceler. Vou fazer tudo que eu vou Thank you.
jogo no que interessa. É, já é quase 21 minutos que eu tô gravando essa porra. O portal lá na floresta de guarda que nos leva para um mundo bem esquisito, bem esquisito. Que eu não vou continuar nesse vídeo, eu vou continuar no próximo episódio de Chrono Trigger do canal Idolatra Games. Estou esperando que esse diálogo passar. Por aqui.